Você sabia que nesse exato momento existem milhares e milhares de grupos dentro do Facebook, grupos secretos. Você pode fazer postagens em massa sem precisar ser membros desses grupos? Eu creio que um grande desafio de cada um de vocês ao fazer postagem é participar desses grupos. E nesse vídeo de hoje eu trouxe para você três ferramentas, praticamente vai se tornar três em um, inéditas, para você descobrir os melhores grupos secretos dentro do Facebook. A segunda ferramenta, eu vou te mostrar como segmentar o teu público-alvo por cidade e por estado. E a terceira ferramenta, eu vou te mostrar como fazer postagens sem precisar ser membros desse grupo. Tudo isso eu vou te mostrar nesse vídeo de hoje. Então foca aqui, cola comigo, porque de fato essa ferramenta eu ainda não vi ninguém divulgando aqui na internet e eu trouxe para você em primeira mão. E tudo isso eu vou te mostrar nesse vídeo agora, na prática, passo a passo, clique a clique. Então, se você que vende produto como afiliado quer atingir o público-alvo, as pessoas que de fato querem comprar o teu produto, fica comigo até o final. Se você quer atrair enxurrada de cliente para o teu negócio local, exatamente isso, clientes da tua cidade, fica comigo até o final, que eu vou te mostrar essa ferramenta inédita agora nesse vídeo. Olá, eu me chamo Vinícius Vieira, seja muito bem-vindo ao canal. Nesse canal eu falo exclusivamente de ganhar dinheiro na internet e renda extra. Se você curte essa ideia e ainda não é inscrito aqui no canal, já desce aqui embaixo, se inscreve no canal, ativa o sininho e deixa aquele like para nos ajudar a continuar trazendo conteúdos inéditos como esse para te ajudar a ganhar dinheiro na internet. Agora chega de delongas, vem para a tela do meu computador que eu vou te mostrar as três ferramentas passo a passo, clique a clique. Se permita assistir o vídeo até o final para no final você decidir se quer essa ferramenta ou não, beleza? Vem para a tela do PC. Olha só, essa primeira ferramenta ela faz a segmentação. Por exemplo, se você vende um produto de ganhar dinheiro, eu vou digitar aqui ó, palavra-chave ganhar dinheiro lá em cima, você tá vendo? E aí aqui eu vou segmentar. Por exemplo, suponhamos que você está na região de São Paulo, aqui nesse lugar, se você deixar em branco, ele vai segmentar pelo país inteiro. Se você já segmentar pela cidade, a São Paulo, o que ele vai fazer? Ele vai puxar para São Paulo, Brasil. E aqui você coloca o intervalo entre uma busca e outra. Eu vou deixar entre 5 a 1. E eu vou simplesmente fazer isso aqui. Olha o que acontece. Literalmente aqui no lado direito. Presta bem atenção. Ele já começou a segmentar os grupos. Cara, olha isso aqui. Que fantástico essa ferramenta. Presta bem atenção. Pronto. Ele já puxou todos os grupos. Está puxando ainda. 14 páginas. Está vendo ali? Ó, 18 páginas. Olha lá, 19 páginas no total. Agora, simplesmente, o que eu vou fazer? Tem 19 páginas. A única coisa que eu quero aqui dessa página, dessa busca, são os IDs. Esse que está no meio. E você já vai ver que vai fazer todo sentido com a segunda ferramenta que eu vou te mostrar. Eu vou clicar agora aqui, ó, em exportar para Excel. Vou salvar em uma pasta aqui do meu computador. E pronto, eu vou abrir. Ela salvou numa planilha do Excel. Olha aí, conforme você pode ver, olha, salvou na planilha do Excel o nome do grupo, o ID do grupo, quantos membros tem esse grupo e se ele tá público ou se ele tá privado. Olha que interessante isso aqui, ó. E quantas postagens esse grupo tem, entendeu? E o que eu vou fazer? Literalmente só fazer isso aqui, ó. O que eu preciso é só do ID. Eu vou vir aqui, ó, selecionar os IDs e olha o que eu vou fazer agora. Selecionei os IDs, vou copiar e agora eu vou abrir a segunda ferramenta. Essa segunda ferramenta eu simplesmente vou pegar aqueles IDs e colar aqui. O que essa ferramenta faz, galera? Essa ferramenta literalmente ela vai pegar dentre esses grupos os melhores, os grupos que estejam de fato invisível. Ele já puxou todos os grupos que estão secretos dentro do Facebook que aceita postagem. Mas eu ainda vou passar um filtro nesses grupos aqui e de fato pegar os melhores daqui, beleza? E na sequência a gente vai fazer a postagem. Então eu colei os IDs aqui e vou clicar em começar. E olha nessa coluna à direita da sua tela. Ele vai destrinchar todos os grupos, os melhores de fato. Tá vendo a barra aqui, ó, correndo? Você precisa aguardar ela chegar até o final aqui. E a gente já volta, eu vou te mostrar para você. Assim que ele finalizar aqui, eu vou copiar esses IDs que tá aqui. E aqui de fato eu passei um filtro, tô passando um filtro que vai selecionar os melhores grupos. Se liga aí, presta atenção. E na sequência nós vamos já usar o postador secreto, que vai fazer postagem em grupos que de fato estão totalmente escondidos dentro do Facebook. E eu vou fazer isso diante dos teus olhos. Então aguarda aí até o final. Galera, olha isso aqui, ó. Ele já terminou de fazer a filtragem, né? Ele pegou todos aqueles grupos que eu selecionei
mostrei aqui, joguei nessa ferramenta que é o filtro, onde ele descobre os grupos invisíveis, ou seja, os melhores. Você pode ver, ele fez uma seleção. Olha aqui, ó, o que sobrou. Agora, se você quiser usar todos esses IDs e postar em todos esses grupos aqui, pode também. Mas o que eu estou te ensinando aqui é fazer uma filtragem, ou seja, tu vai de fato atingir o teu público-alvo com o teu produto, com o teu serviço, atraindo clientes para o teu negócio local, vendendo produtos para o público-alvo que você vende como afiliado e assim por diante. Produtos ou serviços, entendeu? Produtos físicos ou digitais. Então, o que eu vou fazer agora? Eu vou, nessa coluna direita, selecionar aqui, ó. Vou selecionar e vou copiar esses IDs. Agora eu vou abrir o grupo secreto, galera. Ou melhor, o postador que vai fazer a postagem nos melhores grupos invisíveis dentro do Facebook. Você vai clicar aqui dentro e vai colar aqueles IDs. Esses IDs aqui, cola nessa ferramenta aqui, onde ele vai fazer a postagem em grupos secretos, invisíveis. E eu vou mostrar diante dos teus olhos que, de fato, isso dá para acontecer. Agora, o que precisa ser feito? Eu preciso adicionar aqui, ó, uma foto com texto. Então, vou aqui em cima, na opção de foto, você tem a opção, três opções. Você colocar só o link, você colocar só um texto ou colocar a foto, entendeu? Então, o que eu vou fazer? Eu vou colocar a foto e o texto aqui, ó. Vou já colocar um texto que já tenho pronto aqui e aqui embaixo eu vou colocar a foto. Olha aqui, ó, eu vou escolher uma foto dentre as minhas que estão aqui para mim fazer a postagem, galera. Essa daqui. Clico aqui na opção adicionar post e já tá prontinho para nós publicarmos. Se você quiser colocar mais de um texto com um link, você pode também com foto, você pode também, tá? Você pode ver que aquela adicionar o post aqui que eu coloquei já tá aqui pronto, ó. Se você quiser colocar mais um, você simplesmente clica aqui, coloca o texto, coloca a imagem e clica em adicionar postagem. Simples assim. Ah, eu quero publicar só o link, Vinícius. Você vai fazer o seguinte, você coloca só o link aqui, ó. Suponhamos que você queira diversificar as postagens entre uma e outra. Você coloca só o link aqui, ele vai automaticamente puxar uma imagem aqui aleatória e aí você clica em adicionar postagem. Pronto. Aqui vai ser postado uma imagem com texto e que vai ser postado somente um vídeo do meu canal do YouTube. Aqui você pode escolher na opção pedido, você pode marcar a opção para ele fazer aleatório, ou seja, uma hora ele faz esse, outra hora ele faz aquele, ou textos aleatórios, entendeu? Aí o que eu te aconselho? Deixa aqui aleatório marcado e deixa aqui marcado texto aleatório. Aqui, galera, entre uma postagem e outra, você coloca aí 120, vamos colocar 5 segundos, mas eu aconselho sempre você colocar entre 250 a 300 segundos. O tempo entre uma postagem e outra seria o correto esse aqui, porém eu vou colocar em menos segundo para você ver a postagem acontecer, senão a gente vai ter que esperar aqui quanto tempo, né? Para você ver o post funcionando. Vou colocar entre 5 a 8 segundos, só para você ver. E vou clicar aqui, ó, iniciar a postagem, tá vendo? Vou clicar ali e você vai ver que a postagem, quando ela for publicada, vai mostrar aqui, galera. Presta atenção. Você tá vendo aqui, ó? Já fez a primeira postagem, ó. A veja, tá vendo? Vou clicar aqui para ele mostrar lá no grupo a postagem que ele fez. Olha aqui, ó. Num grupo que eu não pertenço, se você for ver aqui, ó, Joy Grupo, tá vendo? Ou seja, se eu clicar aqui, eu vou pedir para mim participar, mas eu não preciso para mim publicar. Olha aqui, a postagem feita com o texto e o link do meu canal do YouTube, ó. Se eu clicar aqui, ó, ele vai direcionar para onde eu quero, que é pro meu canal do YouTube, para um vídeo do meu canal. Você entendeu a sacada? A estratégia? Ó, eu não pertenço a esse grupo e ele publicou lá dentro de forma invisível. Ó, ele publicou em todos os grupos. Eu vou até parar aqui, galera, porque senão eu vou levar um bloqueio, tá? Porque eu coloquei o delay muito pequeno aqui, tá? Então você viu que ele fez já todas as publicações, ó, validadas, sem erro de postagem. Não precisa o administrador do grupo autorizar a postagem. O grupo pode estar público, pode estar privado, e ele vai colocar a tua publicação lá dentro desse grupo. Entendeu a sacada? Então, galera, eu te entrego esse postador invisível. Ele faz postagens nos melhores grupos do Facebook. Eu te entrego o filtro, onde você vai filtrar e descobrir os melhores, de fato, os melhores grupos invisíveis que estão secretamente escondidos no Facebook. E eu te entrego a ferramenta que vai segmentar pela palavra-chave e pelo estado ou pelo município. Você escolhe, tá bom? E eu sei que você está curioso para saber como adquirir essas três ferramentas. Para adquirir essa ferramenta, você vai clicar no primeiro link que está abaixo desse vídeo. Você vai chegar nessa página. Galera, olha o que você vai levar. Três ferramentas em um. Aqui mostra os meus resultados usando apenas esse postador. Aqui vai mostrar, depois você lê com atenção isso aqui. Mas é interessante. Você vai levar o postador invisível. Você vai levar a ferramenta de segmentação por palavra-chave, por cidade e por estado. Você vai levar também o filtro, a ferramenta principal que vai filtrar os melhores grupos secretos e invisíveis que estão dentro do Facebook. E eu ainda vou te entregar de bônus 100 frases de alto impacto, literalmente aquelas frases para você colocar aqui, ó, no postador, na hora de você colocar aqui, ó, o texto, entendeu? Ah, eu não sei o que escrever. Eu vou te entregar 100 frases prontas, as melhores copyright testadas e validadas para você fazer a pessoa se sentir
sentir motivada a clicar no teu link de afiliado ou a clicar no teu site para levar elas para o teu negócio local, para o teu serviço local, e eu vou te entregar essa 100 copyright pronta para simplesmente você modificar ela, fazer pequenos ajustes caso seja necessário para o teu negócio aí, quer seja local, quer seja na internet. E eu sei que você está curioso, galera. Você vai levar essas três ferramentas, o preço das três, ela vai voltar para 197, mas como é preço de lançamento, eu vou entregar para vocês por R$49,99 as três ferramentas. Acesso vitalício. As três ferramentas por R$49,99 para você que adquirir ela hoje. Como é que você vai fazer o pagamento? Você vai comprar, vai pagar através do Pix. Ó, é 75% de desconto, galera, que você está tendo nessa ferramenta. Você simplesmente clica aqui nesse botão comprar. Você é direcionado para a página do pagamento. Você vai capturar o código do Pix aqui ou você vai enviar um Pix diretamente para esse CNPJ aqui, galera. Ó, de 197, três ferramentas em um por R$49,99. Assim que você fizer o pagamento, você vai enviar o comprovante do Pix para esse WhatsApp aqui embaixo. Não liga, você não precisa ligar para receber o teu acesso. Assim que nós confirmarmos o teu comprovante, o teu Pix, você vai receber o acesso de imediato às três ferramentas com acesso vitalício. Então o link para você adquirir agora é o primeiro link aqui na descrição. Então lembre-se que a ferramenta as três é 197, eu estou entregando pelo preço promocional de R$49,99. Não perca tempo, porque ela vai voltar para o preço normal. Lembrando que esse preço de R$49,99 é preço de lançamento. Então, se eu fosse você, eu não perderia tempo. Eu espero ter te ajudado ainda mais e eu te vejo no próximo vídeo ou te vejo lá dentro confirmando o teu pagamento da ferramenta de autopostagem em grupos invisíveis e secretos do Facebook.